Olá, pessoal. Boa noite a todos e a todas que estão aqui. Sejam todos muito, muito bem-vindos em mais uma live do Instituto ESP. Para quem não me conhece, eu sou Karina Stagliano, psicanalista, sócia diretora do Instituto ESP e coordenadora da área de psicanálise com crianças e adolescentes. E bem, estamos retornando aqui no meu caso, né? Para quem assiste sempre às lives aqui do Instituto, estou voltando agora de férias, então por isso que vocês estão vendo eu somente agora nas lives ali de início de ano. E vamos retomar então o nosso ano, retomar os nossos estudos, retomar ali a nossa apropriação da psicanálise, a transmissão da psicanálise. E pessoal, eu estava até com saudade já da vinheta aqui, né? Nós temos a nossa vinheta de abertura das lives, e uma vez fizeram uma pergunta e não deu tempo de eu responder. O que que é esse, para quem não conhece, tá? Esse desenho todo da abertura do Instituto ESP aqui das lives é o grafo do desejo de Lacan. Então, a gente tem também lives e cursos também falando sobre o que que é esse grafo do desejo de Lacan, que são esses três andares ali que vocês veem certinho que vai e que volta. E que, para quem está esperando começar uma live aqui nos bastidores, sempre dá uma certa emoção a música e o grafo do desejo. Bom, pessoal. Vão falando aqui, né? Eu já vi, deixa eu dar uma olhadinha aqui no pessoal que tá chegando. Rio de Janeiro já tá presente, Caxias do Sul, que cidade que vocês estão? São Paulo. Tô subindo aqui o chat para ver. Já temos Rio de Janeiro, Goiânia. Vamos lá, pessoal, coloquem as cidades que vocês são, porque para a gente é bastante importante, porque pela cidade que vocês são, a gente consegue fazer também um panorama para ver a possibilidade de levar cursos presenciais para quem tem interesse para a cidade de vocês, tá? Então, por isso que é bem legal que vocês. Bertioga, ai, que delícia! Né? Então, para a gente poder ver que cidade vocês são e a gente fazer esse panorama, tá? Enquanto vocês vão colocando aqui. E antes de eu apresentar a Rinalda, que hoje a aula é com ela, vocês, quem não a conhece, vão ver que doçura de pessoa e que transmissão da psicanálise ela tem, que a gente tem uma diferença muito grande entre ensinar e entre transmitir a psicanálise, né? Quando a gente fala de ensino, a gente está falando de uma questão didática, a gente está falando de que eu vou ensinar conteúdos, só que a psicanálise não é só isso. A psicanálise é uma experiência, a psicanálise é uma vivência, a psicanálise é divã. Então, e por isso que a gente diz da transmissão. Quando a gente faz a transmissão da psicanálise, não são somente conteúdos ali teóricos que são passados, mas também questões psíquicas, questões inconscientes, questões ali que esse psicanalista está ali transmitindo para vocês, né? Então, essa é a transmissão da própria psicanálise. Bom, Alajale, São Paulo, Curitiba, Búzios, ai que delícia, Aracaju, Recife, Belo Horizonte, Pernambuco, Dourados, Paraíba, que mais? Brasília, Minas Gerais, Ubá, Campina Grande, João Pessoa, Santa Catarina. Isso, pessoal, coloquem Divinópolis, São Paulo, Jundiaí, Juiz de Fora, porque depois a gente sempre faz Ivaiporã, aqui do meu ladinho, estou em Londrina, né? Que a gente sempre faz esse mapeamento, tá? Pessoal, falando um pouquinho para vocês, Caruaru, olha que delícia! Falando um pouco para vocês dos cursos, tá? A Rinalda, por que eu vou falar dos cursos? Porque a Rinalda é professora de diversos deles aqui dos nossos cursos de pós-graduação, tá? Então é muito importante que vocês saibam também. Londrina, tá assim, muito importante que vocês saibam também, né? Onde mais também esse professor vai estar, né? Ai, gostei da transmissão, gosto de como que explica. Então, assim, a gente tem vários cursos no Instituto ESP, vocês sabem disso, que a Carol já colocou no chat para vocês. Estão abertas as inscrições, pessoal, para dois cursos de pós-graduação. Nós temos mais cursos, mas agora a gente está com inscrições abertas para a pós-graduação em psicanálise com crianças e adolescentes, que a Rinalda é professora de várias turmas, tá? E de fundamentos da psicanálise.
A psicanálise com crianças e adolescentes, pessoal, temos três turmas presenciais. Então, para o pessoal que é de Curitiba e tem interesse em se aprofundar na clínica com bebê, criança e adolescente, a gente tem turma presencial. Temos também turma presencial em São Paulo e temos também no Rio de Janeiro, tá? E também nós temos uma turma online que ainda tem vagas. Nós temos duas turmas online para psicanálise com crianças e adolescentes, só que uma já encerrou. Então a gente sempre abre mais de uma e temos aqui essa segunda turma que ainda tem algumas vagas. Então não tô nem em São Paulo, nem no Rio de Janeiro, nem em Curitiba, quero me aprofundar na clínica com crianças e adolescentes, então a gente tem a possibilidade ainda da turma online. Agora, só falando da turma de fundamentos da psicanálise, nós temos mais turmas presenciais. A gente tem aqui em Londrina, Curitiba, São Paulo, Belo Horizonte e Rio de Janeiro, tá? Então, quem quer se aprofundar ou iniciar os seus estudos ali nos fundamentos da psicanálise presencial, nós temos essas turmas. E temos também turmas online que estão também com poucas vagas, tá? Então, ai, mas a Karina falou que tem poucas vagas, é lógica de mercado. Não é lógica de mercado, tá, pessoal? Eu nem gosto disso, é porque não tem mesmo, tá? São poucas vagas mesmo, porque as online elas enchem muito rápido, tá? Então, quem tiver interesse, o programa tá no nosso site, as instruções para fazer inscrição também tá no nosso site, vocês podem tirar dúvidas com a gente, tá? Então, assim, vocês têm ali o contato ali para vocês poderem tirar as dúvidas de vocês, ok? Pessoal, essa live vai ser um pouco diferente no sentido de quem me conhece, já me viu nas outras lives, eu entro no começo, dou essas informações iniciais, apresento o professor e eu retorno no final. Para quê? Para discutir com vocês, com o professor, né? Para a gente fazer aquele momento gostoso de discussão. Eu não vou estar ao final hoje, tá? Eu falo que é por motivos de bebê. Então, eu não vou conseguir estar aqui no final, mas ao final a Carol vai colocando as perguntas, então vocês podem ir colocando as perguntas no chat. A Carol, que está nos bastidores, ela vai selecionando as perguntas e a professora Rinalda vai respondendo e discutindo as perguntas com vocês. Ok? Bem, então chega de bababá inicial, né? Que é importante até o pessoal ir chegando aqui para o que interessa para a aula aqui hoje, pessoal. A gente vai falar, a Rinalda, né? Olha, gente, eu queria estar aqui assistindo junto. A Rinalda vai falar para vocês sobre a histeria. E, gente, esse é um tema muito, muito. Eu estou enfatizando esse muito importante, porque é por onde a psicanálise começa. A psicanálise começa pelas histéricas. E a gente se debruçar sobre o que é a histeria hoje e o que era a histeria para Freud na época, quando tudo começou, e o que é a histeria para Lacan é extremamente importante para a gente, não principalmente, não só para a gente entender o percurso da psicanálise, não só para a gente entender todos os conceitos, a estrutura da histeria, mas também porque muitas pessoas me perguntam, até mesmo alguns supervisionandos, Karina, mas tem histeria hoje? O que que seria uma histérica hoje? Uma pessoa com uma estrutura histérica hoje? Homem? Tem homem histérico? O que seria? O que que é isso para psicanálise? Porque para Freud, na época de Freud, a histeria era aquela que comparecia no corpo, mas de uma forma muito incapacitante. Né, se vocês forem pegar um dos primeiros casos ali, né, o da Ana O, por exemplo, então eram questões corporais extremamente incapacitantes e que, para a medicina da época, não havia razão ali, né? Hoje, será que a gente vê a mesma questão? A gente entende da mesma forma? Como que a gente intervém? Então, pessoal, é um curso que ela organizou aqui para o Instituto ESP fantástico. E hoje ela vai dar uma palhinha para vocês ali, uma aula inicial, uma aula introdutória sobre esse tema tão importante. Mas antes de chamá-la, eu quero também falar para vocês do currículo dela. Obviamente, pessoal, é um mini currículo que a gente pede, então pensem assim: já tem tudo isso no mini currículo, imagina no currículo total, né?
Bom, então a Rinalda Duarte, pessoal, ela é psicanalista, psicóloga, doutoranda pela USP São Paulo, mestre em psicologia pela PUC São Paulo, especialista em teoria, técnica e estratégias especiais em psicanálise pela USP também. Atua em consultório particular com clínica, supervisão e grupos de estudo. Autora de artigo publicado na revista da USP, Estilos da Clínica. Autora de textos publicados nos volumes 1, 2 e 3 do livro O Psicanalista na Instituição, na Clínica, no Laço Social e na Arte, da editora Toro, uma excelente coleção, pessoal. E textos publicados nos artigos Aquele Lugar Entre Nós, da editora Zagodoni, e Amor, Desejo e Gozo, da editora Calígrafe. Então, eu quero convidar aqui a professora Rinalda para estar conosco. Olá, boa noite a todos e todas. Karina, que delícia essa recepção. Obrigada pela maneira Isso? tão acolhedora de me receber. Muito bom, Imagina, tá? Rinalda, você é muito querida aqui pela gente, né, pelo Instituto, né, por todos nós. E assim, tem uma transmissão apaixonante, né? Então seja muito, muito bem-vinda sempre aqui com a gente. E é um prazer poder te receber. Sinta-se em casa. E aqui estão, né, o pessoal que está sempre assistindo as lives, tem pessoal novo aqui. Seja muito bem-vinda e que a sua aula, o seu curso seja maravilhoso, porque a temática é muito, muito importante. É uma pena, porque a hora que você começou a falar, eu estou com vontade de conversar com a Karina, né? Queria já conversar com você. Muito bom. Karina, obrigada por mais esse convite. É um prazer estar aqui no Instituto, um lugar que eu acho tão sério, que transmite a psicanálise de um jeito tão sério. É um prazer. Muito obrigada. Eu que agradeço. Então, pessoal, vou me despedindo aqui de vocês, que vocês aproveitem bastante a aula da Rinalda, mandem bastante pergunta mesmo, porque daí é bem gostoso quando vocês mandam pergunta, pelo menos eu digo por mim, né, Rinalda? Assim, que a gente vai discutindo ao final, aí coisas que não deu para a gente trazer de conteúdo acaba respondendo numa pergunta, né? Então, fiquem à vontade, pessoal. Uma ótima aula, Rinalda. A gente vai se falando depois. Um beijo a todos, pessoal. Boa noite. Obrigada, Karina. Boa noite. Então, boa noite a todos e todas. É um prazer estar aqui. Karina me apresentou e vou acrescentar algo importante nessa apresentação tão querida que ela fez, que o mestrado, ele tem a ver com a histeria. Eu trabalhei a histeria. Então, é desse lugar que eu pensei esse mini curso. No final, eu vou explicar como é que eu pensei, como é que eu estruturei, né? Mas é um mini curso que vai passar pela construção, né? Pelos pilares da psicanálise a partir da histeria. Porque eu entendo que a histeria é o grande motor da psicanálise e o nosso grande motor psíquico. E na época que eu pensei em estudar histeria, eu queria poder recuperar o estatuto, o status tão potente dela, né? Porque a cada tanto a histeria vai sendo desgastada, né? E eu queria poder recuperar a história e a relevância dela. Então, é aí que pauta a minha pesquisa. Porque histeria virou um xingamento, né? Ah, histérica, né? E enquanto acho que a gente vai poder pensar melhor isso, o quanto isso é potente, né? Um conceito muito potente para a psicanálise e um grande motor. Então, para a gente poder pensar já na palavra, né? Histeria, né? Que ela é carregada de tantas camadas de sentido. Mas eu vou me deter na histeria, quando Freud encontra com a histeria de Charcot. Mas nós vamos começar pela palavra que é histera, né, de útero. Então, é uma doença que foi muito associada à mulher. Eu vou me dirigir à histeria e não à histérica.
para que a gente possa sair do gênero. Ainda que foi pelas mãos das mulheres, né, que ousaram gritar algo ali e Freud poder escutar, que nasce a histeria, mas a histeria, a psicanálise, mas a histeria não é, algo associado exclusivamente à figura da mulher, ao gênero feminino. E tinha essa ideia, né, de que o adoecimento viria do útero, né, que era alguma coisa ligada à figura feminina. E se a gente pensar, tem algo nesse grito feminino, né, que Freud pôde ouvir, mas que a cada tanto tem algo que insiste na figura feminina enquanto aquela que faz uma denúncia. É interessante pensar que as mulheres já foram para as fogueiras como bruxas, né? A histérica que Charcot para ouvir e nomeia que ali tinha uma outra coisa. Ela também tinha uma denúncia de uma época, de um lugar social dado à mulher, né? E a mulher foi adoecendo, adoecendo, e era muito importante pensar que era muito difícil de classificar, porque tem algo da histeria que ela é inclassificável, né? Ela não se deixa capturar, ela não se deixa dominar. Então, é interessante pensar que a categorização dos sintomas, na época de Charcot, eles são inúmeros, né? Então, tinha uma cegueira, não tinha nada nos olhos, mas tinha uma cegueira, né? Tinha a questão das paralisias, mas também tinha bulimia, mas também tinha ataque dos nervos, mas também tinha insônia, mas também tinha dormir muito. Então, é interessante que tem alguma coisa da histeria que é um grito que faz um furo no discurso vigente. Ela diz que tem alguma coisa, ela denuncia algo. E Charcot fez um trabalho importante, e eu quero ler para vocês uma coisa, para que vocês possam ter ideia de quando eu falar de Charcot e do Hospital Asilar da Salpêtrière, do que estamos falando. Eu acho que isso é fundamental. Então, eu vou ler uma passagem para a gente começar essa aventura da histeria, que ela chama, esse livro chama-se A Invenção da Histeria, a Iconografia de Salpêtrière. Iconografia é um trabalho que o Didi Huberman, esse filósofo, fez através de todo o registro fotográfico do que aconteceu em Salpêtrière, que foi onde Freud foi estudar com o Charcot. Eu fiquei muito chocada com esses números e eu queria dividir isso com vocês, para a gente pensar qual era o lugar da mulher, o que estava acontecendo, e a importância de quando a gente pode pensar os desdobramentos da descoberta de Charcot nas mãos de Freud. Então, Didi Huberman escreve assim: o maior asilo da França, um asilo de mulheres. Cabe-nos imaginar ou tentar imaginar que Salpêtrière, bem dentro de Paris, foi um lugar inimaginável da feminilidade. Digo, uma cidade de mulheres, a cidade de mulheres incuráveis. 3 mil a partir de 1690. 3 mil indigentes, vadias, mendigas, mulheres caducas, velhas fiandeiras, epiléticas, mulheres na infância, inocentes, aleijadas e disformes, moças incorrigíveis, loucas. E em 1873, eram 4.383 pessoas, dentre elas 580 empregadas, 87 em repouso, 2.780 administráveis, 853 alienadas, 103 crianças, um grande centro da morte de mulheres. Em 275.448 metros quadrados, em pleno centro de Paris. Era um genocídio feminino.
acho que para começar essa conversa, né, eu achei que era importante trazer esse cenário. Né? O que estava acontecendo, né, com esse lugar social dado à mulher? O que, que essas mulheres estavam gritando, que eram chamadas de achavam que aquilo era um grande teatro, que aquilo era um grande fingimento. E, nas mãos de Charcot, aqui, sai do estatuto de um fingimento, de um piti, né, e vai para o estatuto de uma doença. Só que Charcot usava tudo aquilo como uma grande pesquisa. Ali não tinha tratamento. Então, as mulheres continuavam num lugar ainda muito objetificado, ainda que teve a sua importância, porque teve, era um lugar onde recebiam comandos da hipnose, mas não tinha esse desdobrar de uma cura, né? E Freud, porque para Charcot a ideia é que tinha acontecido um trauma e que então era apagada a memória, dá outro comando hipnótico e algo se produzia. Ou isso era uma questão hereditária. E Freud começa a pensar, né, no contato com a técnica e com a questão da hipnose, que tem essa outra cena. Eu acho muito interessante pensar, né? Que as histéricas são chamadas de um grande teatro histérico, e Freud fala, não, tem uma outra cena. Está, né, em outro lugar essas questões. Que corpo é esse que a psicanálise passa a pensar a partir de Freud? Né? É um corpo que não tem nada orgânico, por que, que não funciona? Então, Freud diz, olha, tem aí uma outra coisa, e é uma outra cena desse teatro todo. E é uma outra cena do qual a paciente não sabe, ou o paciente não sabe, nem o médico. Então, começa a aventura. Começa a aventura a partir de um enigma. E ao escutar as suas pacientes, e nesse sentido vão ser mulheres, então a gente deve muito à figura do gênero feminino, no começo da psicanálise, e eu trabalhei, isso vai fazer, eu vou colocar no curso com mais detalhes, que eu chamo de cinco sementes, né, que são os cinco primeiros casos de Freud, que é a Ana O, a Catarina, a Anne, a Lucy e a Elizabeth. Ali ele fala que é uma pré-psicanálise. Ele vai situar a psicanálise com o trabalho dos sonhos, em 1900. Mas já está tudo ali. É muito impressionante. Né? A gente começa a ler e é muito bonito ir percebendo a relação que ele vai estabelecendo com o não saber dele e com aquilo que elas colocam como uma potência do que a gente depois vai ver em Lacan, né? Que é da estrutura do desejo da histeria. Né? Elas interrogam o mestre, elas põem Freud a trabalhar. E Freud se põe a trabalhar. E ele se põe a se perguntar. E é muito bonito uma coisa que eu acho que fica para a gente ter, para a nossa clínica atual, acho que é uma dimensão muito fundamental, que Freud se punha sempre numa posição de interrogação. Então, mesmo quando ele saía desse lugar, uma paciente chegava e dizia para ele, olha, você não escutou nada. Né? Ele voltava e repensava. Né? Porque a histeria, ela pede para ser ouvida na sua questão, na sua etiologia. Então, é muito interessante pensar que ele vai recolhendo e ele vai ouvindo que tinha uma questão com a sexualidade. E isso era uma questão muito complicada na época, ele sustenta. E o caso Catarina é um caso, vou falar brevemente, mas acho que é interessante, é um caso que está nos estudos sobre a histeria, né, 1893, Freud sai de férias, vai para as montanhas. Ele até diz, eu não sabia que a neurose não tirava férias. Vai para as montanhas, ele está num lugar bem alto e ele escuta uma voz que diz para ele assim, o senhor é médico?
Aí ele olha para trás, ele acha que ele está alucinando, e era a Catarina, que diz para ele, né, endereça essa questão para ele. Você é médico? E ele vai ouvi-la, e ela diz para ele que ela estava se sentindo muito mal. Ela tinha uma sensação de sufocamento e uma ideia de que tinha uma imagem de um rosto perseguindo. E foi muito interessante, é muito bonito ler esse caso, porque primeiro a gente vê ela transferindo, ela endereçando a questão dela, né? E Freud podendo se engatar nessa questão. 1893, estudo sobre histeria, não tinha hipnose, não tinha pressão da mão na cabeça, né? Porque depois o Freud era um péssimo hipnotizador, ele fazia pressão na cabeça. Esse caso não tem nada disso. Mas ele vai colocando algumas perguntas para ela, e isso vai mexendo com a memória dela, e diria que os sintomas dela, com os recursos que nós temos hoje, parece uma crise de angústia, né? Então é interessante porque a gente escuta falar da histeria freudiana como uma histeria de conversão. Também, não só, né? O caso Catarina não tinha conversão, ela estava angustiada. E ele vai colocando algumas questões e ela vai podendo dizer, nossa, é mesmo, é, eu passei por essa situação. E aí ela conta de uma situação de assédio. É, e que na, é, ele, num primeiro momento, publica com um tio que assediou e que ela viu esse tio abusando de uma outra, de uma prima. E depois, posteriormente, ele diz que não era o tio, que era o pai. Então, faço a hipótese, né, que a Catarina teve um peso importante para ele formular a teoria da sedução, é que a histeria era uma lembrança recalcada de um abuso sofrido por um adulto, né, um sintoma em resposta a uma experiência traumática, mas desse cunho sexual, do cunho sexual de um acontecimento. O que com os anos e com a escuta vai mudando? Ele começa a se dar conta que seria abusos epidêmicos, né? Quer dizer, seria uma série de abusos. O que não acho que estaria de todo errado, porque olha só o lugar que a mulher tinha naquela época, né? Mas ele faz uma coisa muito importante. Ele diz, tem algo do traumático que tem a ver com a sexualidade, mas não necessariamente com o abuso real. Não que não possa ter um abuso real, mas ele constrói algo que é um pilar fundamental para a gente poder pensar. Ele traz a questão da dimensão da fantasia e do desejo. Então ele vai construindo, né, que a fantasia tem um efeito importante na questão que desdobra para o complexo edípico. E isso é uma questão que eu quero falar com calma, porque Freud leva a vida toda dele, a obra toda dele, para escrever o Édipo como hoje a gente finaliza e lê. O Édipo, ele é marcado por grandes avanços e períodos de descanso, que tem a ver com a fantasia inconsciente, com o desejo da menina pelo pai, né, do menino pela mãe. Só que Freud, ele leva muito tempo para desdobrar tudo isso, né? Tem organização genital em 23, depois tem a dissolução em 24, em 1924. Aí, lá no final da obra, 1932, 1933, que ele vê as saídas femininas. Então, isso foi um desdobramento teórico a partir de interrogações que a clínica colocava para ele. Então, ele, quando se dá conta que eram fantasias inconscientes, ele abandona a teoria da sedução, ele fala que não acredita mais na neurótica dele, né? E é muito interessante pensar que ele pôde dizer, não é nada disso, é uma outra coisa, e se pôr a pensar. Né? E aí ele fala, né, que os sintomas têm a ver com a vida sexual dos adultos. Também acho isso muito importante.
Então, eu queria poder marcar, né, que a histeria ela passa de um problema de origem orgânica para um problema psíquico. Né? Quer dizer, o que é que está em jogo aí? E aí ele vai desdobrando o que tem a ver com as relações amorosas, né? Com as relações, com os laços, com os vínculos. E tudo isso a gente vai ver depois de um jeito muito interessante na teoria lacaniana, né? Onde Freud já tinha elevado a questão edípica para a questão metafórica, né? Mas a gente vê isso de um outro jeito também muito interessante na teoria lacaniana. E o que eu acho que é muito interessante pensar, queria colocar isso para vocês, porque teve uma vez que eu estava numa discussão clínica e tinha um caso que não tinha questões orgânicas. E a discussão era que então não podia ser histeria, porque não tinha sintoma físico. Como se o que determinasse a histeria fosse um sintoma orgânico. Já em Freud, ainda que Freud sustenta, né, eu acho que essa é uma grande questão, Freud sustenta até o final, algo do ciframento no corpo. Mas é um ciframento que não precisa ser da conversão. Então, muitas vezes ele coloca fadiga, né? Que também é um tanto psicológico. Ele coloca depressão, ele coloca anorexia. É muito interessante, nesses casos que eu estou falando, que são de 1895, o que ele vai recolhendo? Que esses casos tinha sempre uma questão, por exemplo. A Amy tinha perdido o marido e estava profundamente deprimida. A Elizabeth tinha uma questão com o pai, a que tinha as pernas, né? Que ele fala até, tem uma cena interessante que ele fala das pernas, que ela passava a mão nas pernas e parecia que era uma dor com prazer. Ela tinha uma questão com os pais, uma questão com o namorado, depois ela se apaixonou pelo cunhado. A Lucy, que era uma governanta, cuidava das crianças de um viúvo. Tem um momento que ela pensa que ela podia ser mãe das crianças e ter esse viúvo. A Ana O, né, com a questão, né, que ela se pensa grávida, né, do Breuer. Então, Freud vai se dando conta que tem uma questão de apaixonamento, de endereçamento de amor. Então, tem algo que a gente vai configurando numa relação com o outro. Né? Então, acho que assim é um jeito muito interessante de pensar também a histeria, né? Como essa que endereça algo ao outro. Né? A histeria ela tem essa potência de fazer um movimento. Né? Isso também é um problema, a gente vai poder pensar. Então, que corpo é esse que se trata da histeria? Eu acho que isso é uma questão muito importante, porque ele é um corpo que ele pode sofrer muitos efeitos de um tempo, de uma época. Então, por exemplo, hoje a gente vai vendo, isso já tinha lá atrás, com a Marie Bonaparte, que fez milhões de cirurgias plásticas e nunca estava satisfeito com a imagem. Olha só que interessante, Marie Bonaparte, aquela que para ela Freud diz, né? Mas o que é uma mulher? Então, isso é muito interessante. Tinha algo ali, né, nessa busca de uma perfeição, de um corpo, de uma imagem, que a gente vê muito hoje, né, nesse ideal de beleza, nesse imperativo. Né? Estou fazendo um pouco essas comparações, porque eu acho que a histeria ela se veste com o tempo, com as épocas. Mas ela faz a histeria ela tem uma potência de furar os discursos. Então, ela consegue denunciar, né, que não tem essa solução, essa completude. E isso é uma potência do discurso histérico. Então, por exemplo, hoje a gente está vivendo uma questão com a indústria farmacêutica muito dramática, né, onde tem remédio para acordar, remédio para dormir, remédio para isso, remédio para aquilo, não que eu seja contra. Acho que existem situações são absolutamente importantes, mas também a gente precisa poder ter filtro. Porque uma vez que a histeria foi retirada
do DSM, ela foi retirada do DSM-4, isso tem 29 anos, olha quanto tempo. Quando eu escrevi o meu mestrado, eu só pensei que isso não era uma coisa boa, né? Na época eu pensei, porque uma vez que ela vai ser ouvida, né, fora da sua etiologia, né, ela pode virar um monte de sintomas, né? Então, dependendo de alguns sintomas, isso pode virar uma borderline, né? Assim, tá sofrendo com a distorção da sua imagem, tem uma relação muito apegada ao outro. A gente hoje consegue, né, ter uma relação de uma enxaqueca, vai virando um monte de coisa. A gente sabe que tem algo nesse diagnóstico que ele não se deixa colonizar. Então, a gente precisa ler, né, dentro de uma lógica, de uma posição de desejo. E aqui, vou sempre um pouco para frente, um pouco para trás, né, em 1900, no sonho da Bela Sogueira, ela diz para o Freud assim, ele chama a mulher da Bela Sogueira porque é o sonho. Ela é esposa de um açougueiro e ela tem um sonho que ela diz para o Freud assim, vou te provar que sonho não é realização de desejo, porque eu queria dar um jantar e não tinha salmão. Aí Freud vai fazendo todo um desdobramento com ela, que mostra que ela não queria dar o salmão, porque ia ser um jantar com a amiga, e o marido tinha interesse na amiga, e se a amiga ficasse um pouquinho mais cheinha, ele podia ter interesse. Então, ela deixou insatisfeito. E aí, no final das contas, ele vai dizendo, tá vendo como era uma realização de desejo, que você queria que ficasse insatisfeito? Então, tem algo do desejo da histérica, que nesse encontro com o sexual, algo não se encaixa, né? Tem algo aí que é traumático. O encontro com o sexo é sempre traumático, tem sempre uma perda de gozo, né? Tem algo desse encontro que não é, né? Não é tudo. Eu não sou tudo para o outro, né? Não é tudo exatamente como eu gostaria que fosse. Esse desejo se relança. Isso move o psiquismo, porque o desejo nasce da falta. E a histérica, lendo com Lacan, é a que mais sabe da incompletude. Então, ela provoca o mestre, ela faz os discursos girarem. E isso é muito poderoso, isso é muito potente. É uma coisa aí muito potente. E é interessante, né, que para Freud fala-se que a histérica sofre de reminiscências. E eu sempre gosto de pensar reminiscências, que são as lembranças, esses restos, como os restos de algo. Né, que na pulsão, que na tentativa de reengendrar algo, né, o desejo se relança. Né? E a histérica, ela é aquela que insiste, ela insiste no todo. Tem um excesso na histeria, né, que por um lado é muito interessante, e é isso que eu quero que a gente possa poder pensar, né, que com Lacan, ele diz, né, que a histeria é a estrutura do desejo humano. É o que nos move. Na medida que não tem completude, algo se relança, e algo se relança. Né? Quer dizer, vamos pensar que a partir da falta, né, a pulsão contorna só o objeto. E o desejo que segue insistindo. Né? Porém, nós não podemos negar a questão do quanto pode ser sintomático e doloroso um diagnóstico de histeria, né? Na medida que ela pode nunca ficar satisfeita com as conquistas que faz, que ela pode nunca estar satisfeita com o corpo, que ela pode nunca estar satisfeita com os vínculos, com o laço, ela pode fazer da vida dela um inferno e a vida dos outros também. A gente poder ouvir a histeria e poder trabalhar esses excessos desse desejo de ser tudo para o outro e também de ter tudo do outro, né?
dessa coisa que Hollywood ainda endossou, né, do Príncipe Encantado, do Felizes para Sempre. Então, acho que todo um trabalho que a clínica oferece é que possa lidar com as partes. As partes, né, que possa lidar com a falta, né, que possa incluir a falta. Porque a histérica, ela tem algo que ela se coloca de objeto de desejo para o outro. E isso pode ser muito problemático. E isso já está, em alguma medida, em Freud, e a gente vai recolher isso através dos casos. Então, tem, por exemplo, o caso Dora, que é um caso que eu quero trabalhar com muita delicadeza, e aqui eu quero falar da questão do desejo, da questão do que é uma mulher. O caso Dora, eu vou também falar rapidamente, ele é um caso importante, tem a leitura freudiana e uma leitura lacaniana, né? Vou trazer essas duas leituras para a gente poder pensar. É um caso de 1805. O caso Dora, ele vem depois do estudo sobre os sonhos. E no estudo dos sonhos, o Freud está numa coisa de decifrar, né? De entender o funcionamento do inconsciente, de entender o sintoma e tentar suprimir o sintoma. Então, ele está num momento de muita interpretação, entendendo que a interpretação pode ter um efeito de desdobramento e fazer a supressão do sintoma. Isso muda ao longo da teoria, né? Isso é recolocado. Mas exatamente no momento que ele vai atender Dora, isso está muito forte para ele como a maneira de trabalhar. E, inclusive, ele trabalha muito os sonhos de Dora. E a Dora chega para ele com 18 anos, levada pelo pai. Esse pai tem uma questão de problema de saúde importante, uma saúde frágil. A mãe de Dora é chamada como psicótica de limpeza, né? Eu imagino que devia ter uma questão bem obsessiva, e eles nomeiam assim. Não era um bom casamento. Dora tinha uma relação muito próxima a esse pai, e esse pai precisa se tratar e ele vai para umas termas. Tinha um casal, senhor K e a mulher dele, senhora K, que vivia muito próximo a eles. E o senhor, a senhora K era amante do pai de Dora. E tem uma questão aí interessante e muito complicada. Que para ele poder viver esse caso, pai de Dora, viver esse caso com a senhora K, ele faz vistas grossas ou quase que entrega Dora ao senhor K. E eu acho que só para extrair algo que eu quero trazer, depois a gente trabalha isso com a delicadeza que isso requer, tem algo que Dora vai topando até o momento que ela não topa mais. Tem uma situação que ela passa com o senhor K, e daquela situação ela resolve denunciar que ele estava sediando e pede para o pai parar de ver a senhora K e quer que essa brincadeira toda acabe e para de topar. Que é uma situação onde o senhor K diz que a mulher dele não significa nada para ela. Para ele, e ela dá uma bufetada na cara dele e briga. Essa cena, ela é uma cena que a psicanálise para olhar e para pensar, né? Porque de tudo que a Dora passava ali, porque só nesse momento ela resolve dizer basta, né? Então, Freud, ele estava no momento lendo que o Édipo era muito invertido. Então ele estava entendendo que a filha tinha amor ao pai. Ponto. Então Dora tinha amor ao pai e que o senhor K era um representante do pai, né, do deslocamento, e que ele também era um representante do pai. E ele vai dizendo: bom, eu acho que você se arrependeu de brigar com o senhor K, você gosta do senhor K.
tem um dia que Dora se enche de não ser ouvida por ele e diz para ele, eu não vou ir mais. Com 3 meses de atendimento, Freud estava feliz da vida atendendo, estava produzindo um monte, pensando um monte, ele levou um susto. E ele ficou um tanto ressentido e diz, olha, ela fez isso de vingança. Vingança do Senhor K, vingança do pai, vingança de mim. É muito interessante, né? Que eu acho que aqui eu queria marcar como a histeria ela tem uma potência. Né? Dora tinha tosse nervosa, tinha fadiga, tinha uns sintomas. Freud chamava ela de petit histérie. Mas tem uma coisa que é... Se você não ouve, né, tem alguma coisa ali, né, que não faz laço. É muito interessante. E algo ali que ela deu um basta. E isso, esse é um caso, né, eu fiz o meu mestrado com o Renato Mezan, que é um freudiano muito respeitado. Ele dizia, Rinalda, tem muita tinta, né, muito trabalho em cima do caso Dora. Né, porque é um caso que mobiliza muito a psicanálise. Um caso clássico muito interessante, um caso importante de se ler. E muitos psicanalistas trabalham a questão da transferência. Né? Lacan já puxou para uma outra, para um outro viés, ele vai pensar a questão da mulher, mas tem uma coisa que eu acho que Freud coloca de uma maneira muito evidente para a gente, ele diz no pós-fácil, eu comi bola. Eu fiquei olhando só para a relação dela com o senhor K e com o pai. Porque em nenhum momento ela ficou brava com a senhora K. Porque na hora que ela mais precisou, a senhora K disse... tinha uma situação que a senhora K disse... essa menina tinha muitos interesses sexuais, ficava lendo uns livros aqui. Isso é tudo coisa da cabeça dela. A senhora K não apoiou. E ela... não ficou furiosa. Tinha uma coisa ali que Freud diz, eu comi bola. Tem alguma coisa aqui, né, de mulher para mulher, que eu não entendi. Eu acho que é um momento muito interessante, ele fala até de uma corrente ginecofílica, né, com a questão da bissexualidade, da histeria. Depois ele escreve um artigo muito, muito importante, Fantasias Histéricas e a Relação com a Bissexualidade, pensando a pulsão como ativo e passivo, que a pulsão não tem sexo. Então, tem uma coisa ali muito importante que Lacan recolhe, diz, olha, o que Dora estava olhando é o que é uma mulher. Na medida que o senhor K e o pai amavam aquela mulher, Dora se perguntava o que é ser, o que é uma mulher? O que é uma mulher? Olhando para uma outra mulher. Então tem toda uma questão da identificação histérica para a gente pensar. E aqui eu acho que é um lugar muito delicado. Tem algo da histeria que pode ser muito oco. Na medida que a histeria, né? Então acho que aqui a gente precisa de todas essas personagens freudianas que nos ajudam a chegar aqui, mas hoje os tempos são outros, os homens já chegam nas análises muito mais, a gente já pode, inclusive, pensar também a clínica com casos masculinos. Acho que tem um endereçamento ao mestre, fura o discurso, põe o inconsciente em movimento, move o mundo, denuncia os falsos mestres, as máscaras, só que ao mesmo tempo, se ficar só no desejo insatisfeito, se ficar só na pergunta, fica só na pergunta o que eu sou. E essa pergunta é uma pergunta o que eu sou? Pergunta para o outro o que eu sou. Né? O que eu sou? O que é uma mulher? Né? E olhando para outra mulher. Ou, sei lá, para que identificação a gente sabe, né? Isso é importante em psicanálise, que nada é natural, né? Então, na psicanálise, os processos identificatórios passam por outros caminhos, né? Então, que seja por onde for olhar, mas muito alienado ao outro é um grande problema. Então, tem algo de oco na medida... Então,
pensando numa paciente que fala para mim assim: quando eu começo a namorar, eu não sei mais do que eu gosto. Quer dizer, o que é esse encontro com o outro, o desejo de desejo do outro, né? Que a gente sabe que desejo é sem objeto, é desejo de desejo. Que isso fica tão em cena para a gente entender a estrutura, né, do inconsciente, mas isso também pode ser muito adoecido. Na medida que eu. Por isso que é interessante pensar que com Lacan, ele coloca o discurso histérico de entrada, né? E na saída, o discurso do analista. E na medida que um é de entrada e o outro é da saída, eles estão próximos. E aonde que isso é importante para nós? Porque se responder para a histeria, não vai dar certo, né? Quer dizer, tem que poder ajudar a histeria a atravessar a histeria, né? O que é atravessar a histeria, né? A poder se endereçar, né? Para poder lidar e ela mesma poder responder, né? Ou ele mesmo poder responder, menos alienado. Então, a histeria sabe que não tem a verdade toda, mas ela insiste na busca da completude, né? Do gozo, do ideal. Então, esse trabalho que muitas vezes em análise é tão difícil de esvaziar esses ideais, de rever a posição de desejo, de gozo na relação com o outro. Então, é muito interessante, porque o caso Dora, Freud diz: eu comi bola. Tinha alguma outra coisa ali que perpassava o feminino, né? E aí ele vai construir essa teoria de incluir a mulher. Então, está dizendo, o Édipo não é só a menina com o pai. Como é que a mulher se constrói mulher? E aí Freud vai construir que o Édipo, para os dois, para o menino e para a menina, o primeiro objeto é a mãe. E o primeiro objeto de amor é a mãe, para os dois, né? E que o menino sai de um jeito e a menina sai de outro. E aí entra uma outra questão. Então, lembra que eu disse para vocês que eu tinha uma questão importante de poder recuperar a relevância e a importância da histeria, tirar ela desse lugar de xingamento, né? Poder pensar da potência, e a gente está vendo que o inconsciente tem essa estrutura, né? O inconsciente tem a estrutura de desejo da histeria, né? Que move a partir da falta. Mas como é que a gente pode atravessar isso para não ficar só apontando furo, né? Para poder lidar com o furo. E aí, Freud, nessa construção toda, que é um caminho que a gente vai fazer no seminário, como é que ele vai pensando esse desligamento da mãe, da menina, ele propõe três saídas. A saída para a mulher, né? É a homossexualidade, a histeria e um filho. E eu também me imbriquei com essas três saídas. Eu falei, não pode ser, né? A gente precisa, a gente se remete a Freud, a gente pensa a partir de Freud, quero estudar melhor isso, né? E aí eu acho que é muito interessante pensar, que Freud diz assim: olha, aí vocês perguntem para os poetas, vocês perguntem para os artistas, né? Eu consegui chegar até aqui. Lacan consegue pensar uma outra coisa, né? Eu acho que tem esse passo que o Lacan consegue nos ajudar a dar. Que ele fala: olha, feminino é outra coisa. Não vamos misturar histeria com feminino. Até porque, na medida que a histérica quer ser tudo, ela está remetida ao falo. Na medida que ela está remetida ao falo, ela não liga com a falta. E todo sofrimento pode advir disso. Né? Quer dizer, lidar com o feminino é lidar com a falta. Né? E isso é um outro desdobramento que eu estou agora trabalhando no doutorado. E aí, eu escutei essa semana uma paciente, eu queria. Falei, não, é impressionante, né? Estava preparando aqui para vocês e as voltas com a minha dissertação, relendo, né? Eu brinco que eu nunca ando sozinha, é uma mulherada que escreveram,
coisas muito que eu adoro, eu gosto de ler, gosto muito de pensar como é que cada uma foi se colocando, mas nada bate a clínica, né? Nada consegue ser mais potente que a clínica. Uma paciente disse para mim assim, você acredita que eu pedi para o meu namorado não me dar tudo que eu quero? Eu achei aquilo tão interessante, né? Porque tá aí, né? Quer dizer, não me atenda, não me dê tudo que eu peço. Aí ela completou dizendo, quando eu fiz isso, ele levou um susto tão grande que eu me assustei com isso que eu disse. E me lembrei de uma música da Karina Burr. Karina Burr é uma cantora pernambucana, muito contemporânea, maravilhosa, tem um trabalho super... super singular, super único. Ela já foi atriz, depois ela começou uma carreira com músicas compostas por ela. Ela é muito interessante. Ela tem uma música que fala não me ame tanto. Eu jogo tudo no lixo. Eu pego o meu, o seu amor e jogo tudo no lixo. E é uma música que ela tem um ritmo muito bonito, muito sonoro, né? Essa coisa do sotaque pernambucano. Não me ame tanto. E aí, eu falei, é isso, né? Se a gente não pode ajudar a atravessar, né, esse medo, né, essa relação que é histérica, sem ser um xingamento, né, que essa posição desejante tem de ficar sempre em falta, não pode ter um relacionamento bom. Então, nesse sentido, é muito importante, eu digo que a histeria ela abre os discursos, mas é muito importante poder atravessar, para que também possa desfrutar, né? Desfrutar de um amor, inclusive. Né? Poder lidar com a incompletude, com a falta, de um outro lugar. Eu acho que isso é muito, muito importante. Então, deixa eu ver como é que a gente está de tempo. A gente tá... É tanta coisa... Quero dizer tanta coisa que eu não consigo. Então, eu queria falar, né, da questão desse corpo, porque é um corpo que eu acho que, na medida que pode ficar muito precisando do olhar do outro, demandando quem eu sou, pode ficar muito sem responder, sem tomar a palavra, né? Pode ficar muito alienado ao desejo do outro também. Então, isso é muito importante. Então, eu queria, para finalizar, eu vou ler uma passagem que eu acho que ela consegue traduzir bem a importância da histeria para a psicanálise, né? Da importância que foi o trabalho freudiano, quanto a gente precisa. Mesão falava para mim assim, Rinalda, voltemos nós a Freud, vamos fazer o nosso retorno a Freud, porque tem a história do retorno... do retorno de Lacan, né? Que a gente possa retornar, que a gente possa ler, que a gente possa entender, porque está tudo ali. É interessante pensar, né, nos casos que eu quero trabalhar com vocês do estudo da histeria, né? Tem associação livre, recalque, os deslocamentos, as formações do inconsciente, todas estão ali, né? Quer dizer, a histeria deu, né, de bandeja a outra cena. Então, acho que é isso que a gente precisa recolher e poder pensar. Então, vou ler para vocês uma passagem, né? O que Lacan dizia das mulheres, de Colette Soler. A histérica tornou-se incognoscível aos olhos do que nos resta de psiquiatria. Ah, isso é uma coisa importante, que eu falei que quando eu escrevi, eu pensei, nossa, que problema só sair da psiquiatria, né? Mas hoje eu penso que, por um lado, tirando quando as histéricas vão no psiquiatra, e daí ficam muitos sintomas, né? Pode sair com o diagnóstico borderline. Eu acho que é interessante também, porque a gente tira desse lugar da loucura, né? Desse lugar tão pejorativo. Eu acho que cabe a nós, psicanalistas, recuperar esse significante. Mas também não convém que,
A pretexto de não perdê-la, o psicanalista a reconheça em toda parte, simplesmente confundindo-a com feminilidade. Isso é muito importante. Porque quando a mulher toma a palavra, ela é tomada de histérica muitas vezes. Isso é uma coisa muito, muito cultural. A gente tem que, nós temos que estar advertidos. Sofremos de uma confusão. Isso eu acho que é muito importante. Quando eu li sobre Saint-Pétrier para vocês, para pensar em que contexto Freud dá voz para as mulheres, e que relevância isso, que as mulheres pudessem falar da vida amorosa, da pobreza. Né? Tem um trabalho muito bonito, de 1918, que ele fala da... Como é que chama? Moral sexual civilizada e a doença nervosa. Ele fala da pobreza cultural reservada às mulheres, de casamentos arranjados, casamentos difíceis. Né? Então, que a gente possa também estar sempre pensando, na medida que a histeria pode ficar tão remetida, tão submetida ao olhar do outro, não que um homem não possa ficar rendido, né, e devastado, né, amorosamente, o que a gente não pode perder é que se a gente tem uma cultura onde o amor para uma mulher é que diz quem ela é, sem um amor ela pode não ser. Então a gente também precisa sempre conversar que alguns dispositivos estão em diálogo com alguns lugares culturais, né? Então isso é bem importante, a gente estar divertido. As coisas se compõem, inconsciente e político também. Sofremos de uma confusão clínica frequentemente no que concerne a histeria. Toda neurótica que se apresenta na análise é tida como histérica, quase que a priori, a menos que se suspeite de loucura. Então, ou é neurótica, histérica ou é psicótica, né? Olha só, destinos. Esse é um erro clínico, sempre insistiu Lacan, no sentido inverso, porque a histeria é uma coisa muito precisa, cujo paradigma ele forneceu numa análise fabulosa do chamado sonho da Bela Sogueira relatado por Freud. A título preliminar, e para indicar o horizonte do desenvolvimento desse texto, lembro duas teses de Lacan. A histérica, diz ele, é o inconsciente em exercício, que põe o mestre contra a parede, de produzir um saber. Aqui está a questão, né? Quer dizer, que o atravessamento de uma análise possa ser a produção de um próprio saber a respeito do seu próprio desejo, que muitas vezes está tão alienado. Né? Então, era isso que eu queria colocar hoje. Eu preparei muita coisa. Como é um tema que tem a ver com o meu estudo, eu queria pôr tudo. E tudo não dá. Né? Então, eu vou aproveitar as perguntas para poder complementar o que pode ter me escapado. Tá bom? Estou aberta às questões. Ah, essa pergunta é muito boa. É uma pergunta importantíssima. Como diferenciar a histeria de conversão de fenômenos psicossomáticos? Acho que tem muita pesquisa a respeito disso. Né? De uma maneira mais simplificada, porque eu acho que isso merece muita delicadeza, eu diria que o sintoma histérico, ele está mais a começar dizendo sintoma. O sintoma, ele está ligado ao simbólico, né? Ele está cifrado. É algo que está inconsciente, mas ele está mais cifrado, ele está mais simbólico. Eu acho que os fenômenos psicossomáticos, eles estão um tanto mais para trás. Né? Eu diria que está mais ligado até... Pensando os três registros, real, simbólico e imaginário, eu acho que uma questão mais histérica, ela está mais ligada ao simbólico
e uma questão mais psicossomática, ela está ligada mais ao real. Claro que está tudo sempre ligado, pelo amor de Deus, né? Vou falar aqui que eu falei que só está ligado a um, está ligado ao outro. Mas eu diria que tem um protagonismo. Eu acho que o paciente psicossomático, ele tem no próprio discurso, por isso volta, lembra que eu falei da importância que o diagnóstico de psicanálise é uma relação de posição ao desejo em relação ao outro. Então, quer dizer, a gente faz todo um estudo, né, de pensar nessa relação. É uma posição de sujeito. Eu acho que tem algo do psicossomático que realmente tem um oco ali, tem um vazio. Né? A histérica, ela produz sentido, sintoma muda, sintoma migra. O psicossomático, por exemplo, ele não é incomum ser na pele, né? Ter uma coisa de um ciframento na pele, parece que está numa camada ali, né? Que é mais difícil de simbolização. Mas isso é uma coisa que a gente conversa com calma e essa pergunta é excelente. Uma histérica mulher feminina pode se estabelecer no campo sexual do masculino. Gabriel, me ajuda mais. Eu não entendi tua pergunta. Uma histérica mulher, é isso? Pode se estabelecer no campo sexual? Não todo fálico. Masculino? Não entendi. Me ajuda. Me explica um pouco mais o que você pensou. Por que que eu não entendi? Porque linguisticamente, né, se a gente for pensar na questão, inclusive, dos campos de gozo, né, o campo sexual masculino, ele é o fálico. O não todo fálico está no lado feminino. Entende? Então, uma histérica mulher, ela pode estar remetida, sim, ao campo masculino mais fálico, né? Porque se tiver no não todo fálico, né? Quer dizer, ela está podendo acessar um outro campo, o campo da falta. Tanto é que a gente fala de uma coisa que eu acho que é muito bonita e muito interessante. A histérica, ela tem algo, a histeria, ela é masculina, né? Não a histérica, a histeria, ela é masculina porque ela está remetida ao falo, ela está remetida ao todo, ela está remetida à tentativa de todo, né? O furo está do outro lado, não sei se eu respondi bem a tua questão. Mas sexual do masculino, não. Então, acho que a classificar a histeria nos dias atuais, se tratando de psicanálise, é muito importante. Né? Porque eu acho que a gente tem que pensar na relação do desejo insatisfeito, na posição de desejo em relação ao outro. Se coloca muito como objeto de desejo do outro. Né? E que isso pode vir. Né? Por exemplo, vamos pegar essa situação das relações amorosas. As relações amorosas movem muito, né, o nosso consultório. Né? Um está se falando do chefe, outro está se falando de amor, outro está se falando da amiga. Né? Quer dizer, tem uma relação de uma demanda de amor. Né, que a gente vai ver com bastante delicadeza. Essa demanda de amor que nunca cessa, nunca o que é dado é suficiente, porque a pergunta é sobre o que eu sou, né, o que eu sou para o outro. Né, e aquilo que não se satisfaz. Por isso que a gente diz que tem algo na clínica que é um grande engodo,
e que muitas vezes os casos não vão para frente, não funcionam, porque se o analista passa a responder, essa resposta nunca vai ser suficiente. Tem alguma coisa de poder apontar essa posição de perguntar. Por que está sempre perguntando o que eu sou? Então, como classificar as histéricas nos dias atuais? Entendendo a posição do sujeito em relação ao seu desejo, em relação ao outro. E aí pode ter, por exemplo, uma bulimia, pode ter uma anorexia. Tem um curso aqui no ESP maravilhoso, da Fernanda Pimentel, que ela trabalha a questão das anorexias, e ela tem um trabalho muito interessante que perpassa a histeria. Ela faz essa questão dos problemas alimentares. Então, pode ser, pode não ser, mas pode ser. Então, a gente não consegue, Socorro, uma resposta de dizer assim, tem enxaqueca, é histérica, mas pode ser. Tem anorexia, pode não ser, pode ser. Então, a grande maneira de diagnosticar é pensando na relação do sujeito com o desejo e com o outro. Que lugar que põe o outro? É na transferência. Aí isso é uma coisa muito importante. Queria ter dito isso lá no começo. Isso é uma questão fundamental. Então, pode... Por isso que qualquer coisa fora da cena do consultório, é xingamento. É tentar, muitas vezes, destituir o discurso do outro. Porque a histeria, ela é uma posição. E que a gente vê isso na transferência. Como é que o paciente se relaciona? Então, muitas vezes, então, uma transferência, né, de amor, que chega e faz tudo direitinho. Tem aquela que desafia, que interroga, mas que você vai vendo que tem uma coisa ali que é no laço com o outro. O diagnóstico em psicanálise, ele é potente por isso. Júlio, é muito boa a tua pergunta. E eu acho que o amor... as relações, as mudanças de lugar na sociedade, né? Porque na medida que a mulher reivindicou, tudo se moveu, o homem também se moveu. Inclusive, eu tenho atendido e pensado supervisões de homens devastados pelo amor. Né? Então, muitas vezes... Muitas vezes, não. Isso era do território muito feminino, a devastação amorosa. Por quê? E isso é uma delicadeza de uma histeria grave. Porque eu quero ser tudo para o outro e eu fico à mercê do outro. E eu não sei se o outro me quer. O outro me quer, o outro não me quer. E isso pode ser uma devastação terrível para a mulher. Já é. Respondendo a tua pergunta, né, nesse desdobramento, acho que hoje os homens estão sofrendo de amor, estão mais sensíveis, podendo fazer a pergunta que é que eu sou, porque eu acho que antes tinha um lugar que estava muito determinado da identidade, né? Porque o que a gente desdobra com Lacan? A gente desdobra com Lacan, já estava em Freud, né? A gente vai ver isso na questão edípica, porque ele fala o encontro com o sexual é traumático, né? O desmame é traumático, porque tem uma perda de gozo ali. Eu não sou tudo para o outro, né? Eu preciso me haver na vida com isso e as saídas que eu vou encontrar, né? Agora, Lacan fala isso de uma maneira muito textual também. Ele diz, olha, somos todos castrados, homem e mulher, não é só a mulher. Mas eu acho que o homem tinha um semblante que ele acreditava mais de que ele não era. E hoje é cultura, ainda temos muito que mudar. Mas acho que hoje os homens também estão mais sensíveis, estão lidando com amor, estão mais preocupados com a questão da imagem. Eu acho que tem a ver com essa posição, né? Mais desejosa, se perguntando o que é que eu sou. Então eu vejo que tem uma feminilização.
né? Onde os homens também estão podendo. Vamos pensar que a histeria abre uma análise. A gente precisa histericizar. Quem trabalha com a neurose obsessiva, seja no gênero masculino ou feminino, sabe como é difícil. Relata rotina, relata vida, se queixa, não tem uma pergunta, não tem esse engate. Então, Lacan vai construir a questão da estericização do discurso, né? Que é fazer uma pergunta a respeito. Eu acho que, nesse sentido, os homens estão também mais aderidos, mais porosos a essa questão. Então, eu acho que ela se apresenta assim, como para a mulher, podendo até viver uma devastação amorosa, se coloca como objeto do outro, no sentido de ser o outro não vivo. A histeria, nesse sentido, ela é muito devastadora, amorosamente. Se eu posso comentar as questões de gênero que têm tido tanta relevância na nossa época com a histeria e a feminilidade. Essa questão de gênero nessa problemática do lugar da mulher, Maria, é isso? Me ajuda a entender melhor a tua pergunta. Quais as questões de gênero você pensou? Pode ir escrevendo, né? Vou aqui, um tanto em associação livre, pensando. Eu acho que essa questão do gênero, ela está muito interessante, ela é importante, porque eu acho que, a partir dela, a gente pode desterritorializar lugares comuns, né? Então, eu acho que, em termos de psicanálise, pensar a histeria enquanto um diagnóstico, né? Enquanto uma estrutura de desejo. E quando eu digo diagnóstico, por quê? Porque, para a teoria lacaniana, ela é a própria estrutura do desejo. Tem a neurose, para Freud e para Lacan, né? Neurose se trata, neurose obsessiva e histeria. A histeria é do desejo insatisfeito e a neurose obsessiva, o desejo impossível. Então, eu acho que, quando a gente está pensando a questão do gênero, ela pode estar tanto para a histeria, tanto masculino quanto feminino pode estar para a histeria. E a histeria, ela precisa atravessar um caminho. Acho que a histeria precisa lidar, ela tem essa potência, mas ela também precisa ir além. E a feminilidade, para a psicanálise, a feminilidade não é batom, esmalte, brinco. A feminilidade, e isso é uma coisa importante que a tua pergunta me ajuda a dizer, Freud diz, em 1937, em Análise Terminável e Análise Interminável, que a feminilidade, que o feminino, é a última avatar de uma análise, a rocha da castração. O que é a feminilidade? É a gente poder lidar com o héteros, com o outro, com o furo, com aquilo que é, que não somos. Né? E poder entrar em contato com a nossa própria feminilidade, é poder entrar em contato com a nossa própria castração, com a nossa própria falta. E que, para a psicanálise, é nomeada assim. Então, eu acho que é muito interessante pensar que, com o tempo, isso vai descolando do gênero. Eu entendo que gênero é uma coisa fundamental da gente pensar. É político. O social, o político, ele marca a nossa subjetividade, então são lutas absolutamente importantes, e a psicanálise tem que estar implicada nelas.
Mas acho que a relevância do gênero é que a gente possa sempre pensar que a pulsão, os três ensaios sobre a sexualidade, 1905, né, que as escolhas sexuais, né, elas podem passar por lugares muito diversos. Né? Não é porque eu sou mulher que eu vou gostar de homem. Né? Existem desdobramentos na cultura e que o gênero não define o meu destino. Né? E a psicanálise está advertida disso. Né? Agora, não sei se os psicanalistas estão. Eu estou aqui convidando a gente para estar. Eu acho que nas minhas conversas eu tento problematizar isso, né? E acho que essa é uma luta importante. Tá. Então, eu recebi uma informação aqui que a pergunta do Diego vai ser a última e depois a gente vai falar do curso e finalizar. A histeria é uma estrutura clínica ou posição subjetiva? Obrigada, Diego, muito obrigada. Você falou tudo. Ela é isso. Ela é uma estrutura, ela é uma posição subjetiva dentro de uma estrutura clínica. A estrutura clínica é a neurose, pensando isso, a tua pergunta é muito lacaniana, né? É muito tendenciosa. Enquanto estrutura dentro da teoria lacaniana, nós temos a estrutura neurótica, psicótica e a perversa. E qualquer... Como a gente faz esse diagnóstico? Esse diagnóstico, que a gente chama de diagnóstico estrutural, é a posição do sujeito diante da falta do desejo. Portanto, da relação dele com o recalque. Né? Se o recalque está recalcado, se o recalque está denegado ou se o recalque está fora fluído. Então, a histeria, ela está dentro da estrutura clínica da neurose e ela é uma posição subjetiva. Exatamente, muito... você me deu a chance de poder falar isso. Muito bom, obrigada. Então, agradeço as perguntas. Foram perguntas excelentes e perguntas que merecem muitas camadas, né? Acho que a gente pode desenvolver melhor isso no seminário. Agora, a Carol vai colocar o seminário e eu vou falar um pouquinho. Então, o seminário A Histeria pelas Mãos de Freud funda a psicanálise. É tudo isso que eu quis dizer, né? Quer dizer, a histeria traz essa outra cena. E com Lacan faz a teoria psicanalítica avançar, né? Porque tem algo do feminino que a gente vai conseguir pensar com Lacan, o que lhe confere uma relevância ímpar. Os casos clássicos de histeria analisados por Freud nos ajudam a entender que os sintomas no corpo não são desarticulados do psíquico, né? Por isso não adianta só medicar, vai retornar. E isso a histeria dá um baile, né? A indústria farmacêutica vai ter que continuar trabalhando, que é um problema também, essa questão toda da nossa contemporaneidade. E os estudos sobre a histeria, 1895, Freud já incluía entre os sintomas da histeria a conversão, a bulimia, a anorexia, a depressão, a fadiga, a fobias, entre outros fenômenos. Por que eu estou dizendo isso? Porque está lá, em 1895, escrito, né? Então ele vai falar, por exemplo, da Amy. Ele diz da depressão dela, diante do luto do marido. Ela ficou com uma bebê para criar. Ele consegue ouvir isso. Esse cenário deve ser um alerta hoje, pois esses sintomas estão de forma quase epidêmica na nossa sociedade, mas desarticulados do diagnóstico e retirado em 94 do DSM. O estudo da histeria é muito importante, uma vez que está presente. Então, assim, uma vez que a gente não pensa esse contexto, né, a gente pode errar muito feio no diagnóstico. Pode passar, por favor, Carol. Próximo slide. A histeria tem um impacto no corpo, no desejo, né, e nesse encontro tão traumático com a sexualidade. Lacan trouxe a contribuição
Importante para histeria, situando como estrutura clínica, composição do sujeito em relação ao desejo do outro, que é isso que a gente falou agora com o Diego. É, desejo que se manifesta estruturalmente como desejo insatisfeito. Então, isso move, está em torno da falta, mas eu acho que é um trabalho de análise poder ajudar a histeria a criar algo com esse vazio, né? Porque se ela fica só demandando e não pode construir nada criativo, né? Ela pode ficar com uma vida de sintomas muito problemática. Ou ajudar a criar algo a partir da falta, acho que é um lugar importante que a análise pode oferecer. Pode passar, por favor. Então, as aulas serão online. O seminário ele vai ter 4 encontros, que começa semana que vem, terça e quinta, Lacan, Freud. E na outra semana, terça e quinta, Lacan. Então, vou trabalhar essa questão e vou trazer os casos, vou mostrar o caminho da construção do complexo de Édipo na teoria freudiana, que eu acho que é importante, né? A cada tanto, que é aqui o primeiro encontro, será apresentado os primeiros contatos e formulações teóricas de Freud com a histérico feminino através dos primeiros casos clínicos, esses que eu citei. O segundo conto, estudaremos a construção teórica do complexo de Édipo feminino e as saídas possíveis destinadas à mulher, formulada no trabalho sobre a sexualidade feminina de 33. Entenderemos a importância e conceituação freudiana do complexo edípico, que se dá no laço relacional da criança em relação à função materna e à função paterna, que se desenha de maneira como ela lidará com a sua própria sexualidade, lembrando que nada no ser humano é natural. Então, a partir desse encontro, como esse corpo vai ser bebido, amado, as relações, as marcas psíquicas, os traços minêmicos, a pulsão, isso vai determinar a posição sexual da pessoa, quer dizer, a maneira com que ela ama, fala do gozo dela, fala das marcas dela e da tentativa de recuperar o que teve um dia, né, as suas marcas. E eu vou trabalhar muito a partir do caso Dora, porque eu acho que o caso Dora, ele ilumina as duas teorias. E o terceiro encontro, vou pensar, né, o que é o tornar-se mulher? O que é o feminino? O corpo e o desejo insatisfeito, a estrutura psíquica da histeria, conceituado por Lacan, uma vez que define que o desejo é desejo do outro. Lembrando que desejo não tem objeto, é desejo de desejo. Para tanto, será analisado o caso Dora, segundo Lacan, trabalharemos a leitura lacaniana do complexo de Édipo e seus efeitos na subjetividade feminina, bem como o espinhoso processo de identificação para a mulher. É uma questão, a questão da identificação feminina, né? Isso é uma questão, e a gente tem até, inclusive, a questão das identificações histéricas, né? Que pode dar grandes febres coletivas. Por fim, concluiremos com a questão do véu e do semblante do gozo. O véu, né? Porque tem a ver com a partir da questão da identificação, como é que a mulher lida com o seu furo, como é que a mulher lida com a sua falta, como é que é a questão do gozo. Então, eu sugiro, né, que vocês leiam o caso Dora, que vai ajudar a gente a avançar nessas questões, que a partir do caso Dora a gente pode pensar hoje em dia também. E escutem Karina Boa, Não Me Ame Tanto. Eu acho que tem uma coisa muito da posição também interessante. E é isso, agradeço imensamente e espero vocês na terça-feira para a gente começar essa aventura. Obrigada. Boa noite.